Mostrar ao mundo que o Brasil não é só uma questão de economia e uma economia de país emergente forçado pela competitividade internacional. Aqui o problema é diferente. Nós vamos do índio que ainda está com coleta e caça dentro da floresta e que nós temos que proteger, exigindo medidas especiais para que as pessoas que saiam desses ambientes pré-históricos e entrem em contato com os homens da pseudo-civilização, para que essas pessoas, quando se adentrem no outro Brasil, o Brasil herdado da colonização, elas não sejam reduzidas a uma extrema pobreza e a uma posição muito difícil dentro das sociedades ditas modernas. Lá vive o povo mais culto da terra, mais culto do Brasil. Se a gente pusesse essa população cabocla, que tem 10 mil anos de sabedoria que é herdada dos índios, que sabem plantas formidáveis, cupuaçu, bacuri, tanta fruta que dá para fazer sorvete, suco. Se eles fossem para o mato plantar isso, o mato se enriqueceria e eles podiam ter uma vida regalada e linda. Eles podiam criar jacaré, que a carne é gostosa, mas sobretudo criar peixe. Os melhores peixes do mundo são os da Amazônia. Criar peixes, milhões. Então a Amazônia pode ser de uma prosperidade enorme. O grande desafio da Amazônia é encontrar a sua verdadeira inserção na economia internacional, na economia nacional. É encontrar uma tecnologia, é inventar uma tecnologia compatível com os trópicos. A tecnologia hoje vigente é uma tecnologia gerada em clima temperado. Mas a região amazônica, ela é peça fundamental em diversos aspectos do complexo econômico, cultural e biológico do planeta. A grande vantagem que a gente tem aqui é que nós temos a maior extensão de terra agriculturável banhada pelo sol. É aquele solão. Isso significa que uma massa de energia tremenda.
maior que 1000 bombas atômicas. Domesticada, essa energia derrama todo dia no terrão brasileiro. O que nós temos que fazer é colonizar essa energia solar para criar verde, mais verde. Não há país que tenha um agual como agual, rios, os maiores rios do mundo, os mais caudalosos, os mais compridos. É muita água que tem no Brasil. Um dos projetos do Brasil é esse enorme da biomassa. Vocês já imaginaram que o lugar mais rico, além do mais bonito da Terra, é a Amazônia? A Amazônia é o jardim do homem. É de uma beleza incrível. Se você abrir a Amazônia para um turismo organizado, em que o povo possa ir ver a floresta, o jardim da Terra, você imagina um namorado convidando a namorada. Meu bem, me dá a mão. Vamos ficar pelado, entrar na floresta? Porque a floresta eu vivi lá há 10 anos. Eu sei que a floresta é uma beleza. Então a gente passeando pela floresta com um pau nas costas para matar alguma cobra, com um saquinho, com alguma comida, com a máquina fotográfica e andando, andando.